E o Santos, acho que é um dos times que eu mais enfrentei na minha carreira, desde a época do Aldax. E parece que em determinado momento eu ia trabalhar aqui. E todo mundo falava que o Santos tinha a minha cara, eu acho que tem mesmo. E eu estou aqui para ajudar e para a gente confirmar essa história.